Que beleza de casa, hein, Priscila? É, Regina, nós conseguimos. Mas você sabe o que tá faltando? Entendo. Tá faltando isso aqui, ó. O cartão Minha Casa Melhor. Com esse cartão aqui, você pode comprar até 5 mil reais de imóveis, eletrodomésticos. Depois você vai pagando um pouquinho cada vez. Se você também conquistou sua casa pelo Minha Casa Minha Vida do Governo Federal, liga pra esse número aqui. Pede logo o seu cartão. Minha Casa Melhor. Mudança de casa, mudança de vida.